Olá, Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Estamos chegando! Chegando aí na sua telinha, no seu celular. Obrigado pelo carinho. A partir de agora, nós vamos aqui com informações para você de Santa Bárbara do Oeste, toda a nossa região do Brasil e do mundo. Segunda-feira, hein? Segunda-feira da boa. Segunda-feira perfeita. É? Olha aí, dia 7 de fevereiro de 2022. Você vai participar aqui pelo nosso canal do WhatsApp, que é o 997824426. Se você tiver uma reclamação flagrante, uma denúncia aí do seu bairro, da sua rua, os problemas que a nossa gente enfrenta aí na nossa cidade, fique à vontade, participe, interaja aqui junto conosco, tá bom? Vamos se inscrevendo aí no nosso canal, se inscreva no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho. Compartilhem aqui a edição de hoje do nosso programa. Então vamos que vamos pra frente que atrás está cheio de gente. Olha, um susto, hein? Um susto que ocorreu ontem aqui na nossa região. Um susto. Né? Uma aeronave que teve de fazer aí um pouso de emergência. É um susto que agora a perícia vai estudar e verificar quais foram as principais causas desse pouso de emergência deste avião aqui na região de Santa Bárbara do Oeste, Piracicaba. Foi na manhã de ontem, um avião de pequeno porte que seguia de Leme para o aeroporto Comendador Pedro Morgante, em Piracicaba, fez esse pouso de emergência lá na base da Polícia Militar, aqui na SP-304. Por quê? Porque ele sofreu um corte de combustível e aí ele teve que fazer esse pouso de emergência. Não houve danos nem feridos, graças a Deus. A aeronave foi imobilizada pelos policiais que auxiliaram na manobra até o estacionamento da base de operações da corporação e, após a retirada das asas, o avião foi removido por um guincho para o hangar do aeroporto. Olha aí, foi realmente aí uma situação bastante complicada, assustadora e fica aí, né, esse registro no Jornal da TV SB Notícias, né, esse avião de pequeno porte que teve que fazer uma aterrissagem, uma aterrissagem de um pouso de emergência. Olha, agora um susto também ocorreu no sábado à noite aqui em Santa Bárbara do Oeste, na empresa Covolan. Aliás, nós temos imagens aqui impressionantes, imagens essas enviadas pelos internautas que seguem aqui o portal SB Notícias. O incêndio pôde ser visto lá na empresa Covolan, Distrito Industrial de Santa Bárbara do Oeste. Você acompanha aí esse incêndio, né? Veja só, dá para ver, né? O corpo de bombeiros foi acionado de Americana, Piracicaba e Santa Bárbara do Oeste para diminuírem, pelo menos tentarem ali, diminuírem as chamas. Essa fábrica de tecidos, gente, de algodão, na rua Potiguares, esse incêndio foi por volta das 9 horas da noite de sábado, tá? 9 horas da noite de sábado. Mas, até pela manhã, no domingo, 5 e meia da manhã, ainda tinha ali sinais das chamas, né? O cheiro estava horrível, né? De fumaça, né? O cheiro de queimado. Haveria ainda a possibilidade de ter alguém ali nesse momento, no local aonde estava pegando fogo. Os funcionários que fazem o trabalho noturno de operações da fábrica dessa empresa, eles estavam lá, foram eles que avisaram, né, a polícia, o corpo de bombeiros. E agora, como eu disse, as causas desse incêndio vão ser apuradas pela perícia. Há toda aí uma investigação, né? O porquê, como que ocorreu o início aí, o princípio desse fogo, dessas chamas, que foram impressionantes. Pode ser visto aí por quem passava ali na rua Potiguares, quem passava viu lá
a luminosidade, né, as chamas aí em grandes proporções, acionaram inclusive o Corpo de Bombeiros também para tentar ajudar aí, né, a quem estava lá dentro da fábrica. Né, porque tinha-se pessoas lá dentro da fábrica nesse momento. Olha aí, ó, né, a imagem à noite ela fica meio difícil a visibilidade, mas olha só o clarão, olha só o tamanho, a proporção desse incêndio. Né? Mas eu quero aqui parabenizar aí toda a coragem aí do Corpo de Bombeiros que fizeram uma operação fantástica para ajudar a apagar o fogo. Né? Graças a Deus, ninguém ficou ferido neste incêndio aqui em Santa Bárbara do Oeste, na fábrica Covolan. Vamos lá agora para Zona Leste, bairro Jardim Nova Conquista. Os moradores pedem providências em virtude das ruas lá do bairro, hein? Começaram a fazer lá a malha asfáltica, a nova pavimentação, né? A prefeitura anunciou aí no ano passado, teve um problema que a empresa que assumiu aí, ganhou a licitação, ela acabou deixando aí o trabalho, teve que ser rompido o contrato, aí demorou mais um pouco para outra empresa assumir. Bom, pronto, ponto final. Aí, o que aconteceu? Aí, essa nova empresa fez lá o asfalto, ficou bom, lá na outra rua, lá abaixo, que atravessa o Jardim Nova Conquista até o Zabane. Mas deixaram um trecho, essa aí é a rua Padre Antônio Correia, cruzamento com a rua Lázaro Pereira Rezende. Olha só esse morador aí, olha. Ele estava acabando de chegar em casa, tinha acabado de chegar lá do trabalho, trabalhar à noite. Esse morador, ele ficou ali, ó, preso, não tinha como entrar na sua residência, né? Porque choveu aí nessa madrugada, choveu. Ontem não choveu, na verdade, o dia todo, né? Foram só pancadas leves em algumas regiões, mas à noite choveu mais. E veja aí, ó, como ele trabalha à noite, ao chegar em casa ficou assim, olha, aquela lama é bem escorregadia, olha a concentração de água que fica ali embaixo, tá vendo? Impossibilitando a entrada e saída dos veículos, gente. Olha a situação, é um pequeno trecho, eles fizeram, né, o asfalto na Major Olímpio, que é aquele trechinho pequeno ali de 200, 300 metros da travessia. Olha lá, ó, a garagem lá, olha lá, a garagem como é que fica, olha o carro lá, olha o carro, ó. Como é que vai sair ali, ó? Não tem como, né? Olha aí, não tem como. Então os moradores pedem providências, é o Conquista, Jardim Nova Conquista, pedindo providências para que a Prefeitura, a Secretaria de Obras, socorro, Secretaria de Obras! O povo do Conquista pede atenção, pede para que vocês enviem o maquinário lá, pedem para que vocês terminem o serviço antes que aconteça mais, que ocorra mais chuvas, né? Pode ou vai chover, só que tem que aproveitar, fazer o serviço enquanto não está chovendo. E saiu o sol nesse final de semana, saiu praticamente sábado, choveu no período da tarde, não foi isso? Ontem não choveu o dia inteiro, poderia ter feito o serviço para ajudar. Vai lá, faz o serviço bonitinho, né? Diz que a empresa estava esperando sair sol, aí saiu, mas aí não voltou. Né? Eles deixaram o serviço, aí não voltaram mais lá. Ô Laércio, socorro Laércio, Nova Conquista pede ajuda, é o alerta. Põe imagens lá, olha lá, o povo sofrendo, o povo sofrendo. Ei, nosso povo sofre, hein? Pela madrugada, serviço de prefeitura, eu vou falar pra você, né? Por que que é sempre assim, né? Por que que é sempre assim? Por que que é sempre assim? Essa é a pergunta que o povo faz, ponto de interrogação, por que que é sempre assim? Porque faz de qualquer jeito, porque é assim, não é a casa do prefeito que tá lá, não, ali, ó, onde tá entrando esse carro aí, tá vendo? Aí não é o prefeito que mora, não, aí não é o secretário de obra, sabia? Porque se fosse ali um dos dois, tenho certeza que já estaria asfaltado, viu?
sabia? Pode ter certeza disso. Se fosse a casa do prefeito, olha aí, mas não, é a casa do cidadão que paga imposto, é a casa do cidadão, né, que saiu à noite para trabalhar e quando chegou, tá assim, ó, tá vendo? Viu só? Tá vendo o barro lá, vermelho? Levou, a chuva levou, por quê? Não fizeram, não terminaram o asfalto. Então tá aí a cobrança que a gente faz aqui para a prefeitura, para que vocês possam dar atenção para esses moradores lá do Jardim Nova Conquista. Acabou o programa? Rápido assim? Ah, mas então tá bom, vai fazer o quê, né? Mas eu quero fechar aqui o nosso programa de hoje em rede nacional, olha só. Desejar aqui felicidades para uma grande seguidora aqui do nosso canal, tanto, principalmente, pelo rádio, viu? A nossa amiga Kátia Regina da Vila Linópolis, que hoje está completando mais um aninho de vida. Saúde para você, viu, Kátia? A Kátia é ouvinte do rádio, telespectadora da TV e divulgadora também. É. Só na casa dela tem 3, 4 rádios. Um fica na cozinha, outro fica no quarto, outro fica lá no escritório dela, que ela é manicure, né? E outro na sala, 4 rádios para acompanhar aqui o nosso trabalho pela Rádio Brasil. Valeu, viu, Kátia? Saúde para você, viu? Tudo de bom. E amanhã a gente volta aqui no Jornal da TV SB Notícias. Boa semana, boa segundona para todos. Conte conosco. Lembre-se que o nosso programa está aqui à sua disposição. Pelo WhatsApp você pode enviar imagens aqui para a gente, faz uma filmagem. Filma aí 30 segundos, 40 segundos, filma e manda para esse número que está aparecendo na sua tela, tá bom? Qualquer tipo de flagrante, denúncia, fique à vontade. Conte conosco, porque mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo. Valeu. Daqui a pouco estou no rádio, hein? Às 11 horas.